Agora eu vou pegar o bórax, segunda parte. Vou derramar em outra valise. Só um pouquinho. Agora derramo tudo. Pego com a mão. E pegou a consistência. Agora, né? Mãe, já deu, né? Um pouquinho de bórax. Dá uma mostrona. Esse daqui é o verdadeiro slime. É muito bom. Já eu volto com o slime.